Aqui, Sivaldo, na sua caminhonete foi desmontado desse lado aqui, foi feita a verificação. O barulho tá aqui do lado direito. Foi trocado o pivô, aqui o pivô novo. Foi feita a verificação das buchas, dos terminais, da bucha inferior aqui, do pivô inferior. Aqui tá tudo certinho aqui na sua caminhonete.